Fala pessoal, beleza? Bom dia, bom dia. Estamos aqui com os pneuzinhos 7573. Esse pneuzinho também sumiu do mercado. Uma dica para vocês aqui, ó. Consumo de pneu, tá? Aqui é o consumo de combustível, é o F, pneu importado. Aderência na chuva C, tá? O ruído dele é muito bom, ele não faz barulho, tá vendo? 70 dB. Então o pneu é excelente aí, pessoal. De repente aí o pessoal procura pneu importado aí na internet aí, ó. Ó o Apollo, tá? Ele é um pneu excelente, viu? Então é um pneu que não faz barulho, um desenho bonito, tá? Ó, tem outros pneus aí também, ó. Esse aqui é um 14, tá? Um 85 R14, pneu para Kombi. Ele também, ó. Ó, o consumo de combustível dele aí, ó, F. E aderência na chuva C, tá? E ele não é tão barulhento também, ó.